Rinaldo Gianecchini está em Portugal. O conhecido ator brasileiro, de 51 anos, encontra-se a desfrutar dos encantos de Lisboa. Na sua página de Instagram, onde conta com mais de 5,9 milhões de seguidores, a celebridade tem vindo a partilhar diversas imagens da sua passagem pela capital. Gianecchini, inclusive, encontrou-se com a também atriz Leonor Seixas, de quem é amigos.